Olá, boa tarde para você. Quinta-feira, o dia de conversar sobre ideias novas, empreendedorismo, boas notícias para deixar o nosso cotidiano melhor. O Meio Dia em Revista começa agora e tem muita coisa boa para te contar. E que tal iniciar com uma novidade para os amantes dos pets? Um aplicativo produzido por desenvolvedores amazonenses vai ajudar a criar e educar cachorros. Baseado em adestramento profissional, o aplicativo City já foi lançado para testes. Acompanhe na reportagem de Nauzila Campos e Ivonei Oliveira. A Yorkshire Kira já testou o aplicativo. Com ele, aprendeu a sentar para ganhar um petisco. De acordo com o avanço que os donos vão fazendo com o animal de estimação, o progresso é marcado no App City. Ele tem a tela de cadastro, ele tem a tela de perfil, que é dividido em... que tem a fotinha, o nome dele, e é dividido nos níveis, né? Que é filhote, básico e avançado. Logo após que você clica no filhote, tem as telas com os joguinhos, que o dono pode escolher qual joguinho que ele quer se divertir e aprender, no caso. Que o progresso ele vai aumentando a partir que o dono vai desbloqueando tanto as dicas surpresas como medalhas e troféus. Troféus, aí ele pode ter um feedback de como está o passo a passo do cachorrinho no aplicativo. O aplicativo foi desenvolvido por uma equipe de alunos e egressos da FUCAP e eles escolheram fazer uma pesquisa mais aprofundada sobre o que todo mundo mais gostava. Animais. Então vamos pesquisar quais são os problemas que essas pessoas que têm animais passam, que a gente pode tentar resolver. Então a gente viu que problemas de comportamento, de adestramento, tipo filhote fazendo necessidade no local incorreto, ou então chorando a noite toda, não me deixa dormir, eu não posso sair de casa que ele fica chorando. Então como resolver essas situações? Que é um problema que todo mundo que tem, pelo menos filhote, passa. Todas as orientações para desenvolver o aplicativo foram repassadas pelo veterinário Fábio Gatto. Ele também é adestrador e conhece muito bem as melhores formas de educar um cãozinho. Ele é bem interativo, então ele ensina inclusive a como montar esse espaço para o filhote. Tá? Mas primeiramente são as necessidades, é o que mais incomoda os proprietários nos primeiros dias, né? É ensinar o filhote a fazer as necessidades no lugar certo. Esse aqui é o Bruce, um bulldog francês que tem só 2 meses. E mesmo tão novinho, ele já consegue receber alguns adestramentos, como por exemplo, deixar o cachorrinho isolado para que ele consiga aprender a fazer xixi no lugar certo. Uma atualização do City vai ser feita para trazer mais funcionalidades, inclusive adicionar o adestramento de gatos. Uma funcionalidade que a gente vai implementar agora vai ser colocar mais de um perfil do cachorro, que os usuários, dando feedback pra gente, eles também comentaram que eles tinham mais de um cachorro. E também colocar dicas sobre gatos, né? Que no momento ele está fechado apenas para cachorro, mas também a gente vai fazer para gatos também. Como o aplicativo City ainda está na fase de testes, quem quiser baixar precisa visitar a página do Facebook dos criadores, que é City Aplicativo. O Instagram é City_app. Agora a gente dá uma paradinha e já volta com a nossa conversa do dia para incentivar os empreendedores em potencial. E agora ele está de volta ao Meio Dia em Revista para a alegria das fãs. Todo lindo! Lorenzo faz o som. Que isso? Essa é uma música que eu gosto bastante. Muita gente vem pedindo ela, então essa é para todos vocês. O relógio tá girando, tá girando, tá girando, e eu aqui perdendo tempo. Cheguei no meu limite, não muda sua postura, eu vou embora correndo. Já tá pronta minha mala e eu não tô levando nada, nada do que é seu. E o quê? E nada que me deu. Eu não vou te esquecer em questão de segundos, mas pra facilitar pego minha depois não se arrepender. No supermercado não vai me encontrar.
relógio tá girando, tá girando. Tempos novos e os jovens vão tomando espaço no mundo do trabalho e se destacando nas áreas mais diversificadas. O ritmo acelerado do pensamento, da criatividade e da inovação cria um cenário bem propício aos novos potenciais da juventude, os futuros empresários, comerciantes, gestores e, por que não, gênios. Hoje o nosso bate-papo é justamente sobre esses poderes colocados nas mentes e nas mãos dos adolescentes e dos jovens para causar mudanças na economia e no comportamento. Vamos conversar? Nossa consultora em empreendedorismo, Clarissa, seja bem-vinda mais uma vez ao Meio Dia em Revista. Bom, de volta. E você está voltando às raízes, né? Porque você começou a trabalhar empreendedorismo com os jovens, né? Já é teu mundo, né? Todo meu trabalho começou dentro da universidade. Então, trabalhar com jovens é voltar às raízes hoje. A gente atende vários tipos de empreendedores, mas sempre trabalhamos com jovens. Como é que foi o teu início aí? Você falou que começou com os universitários. Então, você já tem um jeitinho aí de olhar, de repente, algum sintoma, sim, algum traço que aquele jovem, aquele adolescente já traz. Que ele tem potencial para se tornar, exatamente, um empreendedor. Eu comecei dentro da universidade por necessidade. Não vou contar a história porque é grande, mas você acaba sendo confrontado com vários desafios. E o jovem hoje, ele sente a necessidade de encontrar seu lugar no mercado. Não mais no mercado tradicional. Ele já não tem aquele pensamento de, eu vou trabalhar para alguém, eu vou ter que ter jornada de 8 horas por dia. Ele quer ter a liberdade de criar o seu caminho e sua própria escolha. E foi muito isso que aconteceu comigo e eu descobri no empreendedorismo essa oportunidade. Dentro da universidade, acaba que a gente tem que vencer vários paradigmas. Porque o nosso modelo educacional ainda forma mão de obra para alimentar o nosso distrito, por exemplo, aqui em Manaus, e outros setores da economia. Então, trabalhar a cabeça do jovem, e isso já parece que eu estou falando há muitos anos atrás, quando eu comecei fazem 3 anos, mais ou menos, naquela época era muito difícil o jovem pensar no empreendedorismo como opção de carreira. Ele enxergava um empreendedorismo como um tapa-buraco, se de repente eu não conseguir nada, eu faço um bico ali de empreendedor, vendo alguma coisa, mas nunca olhou para isso como, não, eu posso fazer a minha carreira e a minha vida como empreendedor. E esse cenário já mudou bastante e tem crescido, a tendência para os próximos anos é que o Brasil tenha cada vez mais jovens empreendedores. Hoje eles representam 20% da população total, ou seja, 1/5 da população brasileira é de empreendedores. E ali da faixa de 18 a 24 anos, a gente tem uma porcentagem de 23%, mas vem crescendo bastante. E esse traço? O jovem já nasce, tem gente que já nasce propenso a isso ou a gente também pode aprender? Existem duas correntes filosóficas, né? Uma que diz que a pessoa já nasce com o gene do empreendedorismo. Ela nasce com 3% de um gene ali que vai dizer que ele vai ser empreendedor. Eu acredito, e sempre falo isso, que é uma competência que você pode desenvolver. Por exemplo, se eu quiser me tornar atleta e correr uma maratona, eu posso. Posso, mas para isso eu vou precisar me preparar bastante, perder peso, ter condicionamento físico e conseguir completar a maratona. A pessoa que quer ser empreendedora, ela vê isso como algo que ela deseja. Por exemplo, eu, quando era muito mais jovem, eu lia as histórias, eu lia os livros, eu ficava pensando, nossa, como eu gostaria de ser essa pessoa, como eu gostaria de ter ideias. E fui aperfeiçoando, fui buscando conhecimento, fui procurando me envolver com outros empreendedores. Sempre me perguntam isso, mas Clarissa, como que tu caiu nessa área de empreendedorismo? Foi procurando saber mais, conhecer e estar perto de quem já empreende. O jovem, quando ele tem esse perfil empreendedor, ele tem algumas características. Então, ele é um jovem inquieto, é um jovem que tem uma visão diferenciada. Eu digo que a principal característica do empreendedor é a visão. Ele consegue enxergar oportunidades de transformar até situações ruins, situações negativas, problemas em negócio. Ele não só pensa assim, eu vou fazer esse trabalho na escola, na faculdade, vou tirar meu 10 porque ele está bom. Não, ele faz um trabalho e pensa, poxa, mas isso aqui poderia virar um negócio e alguém precisa comprar esse produto ou esse serviço. Então, ele olha para as situações
com um olhar diferente. Essa é a principal característica. A segunda que eu poderia dizer é que é uma pessoa que tem protagonismo. Ele não espera para que alguém construa o futuro dele. Eu sempre falava isso, eu não quero que um chefe construa o meu futuro, eu quero construir o meu futuro e a minha carreira. Então ele vai tomar iniciativa, é ele que vai atrás, é ele que estuda, é ele que enfrenta os seus próprios medos. Então se eu puder resumir aqui, eu vou dar essas duas principais características. É aquele que tem uma visão diferenciada, e aí a gente já começa a observar ali o jovem desde da infância, a gente já tem programas para crianças empreendedoras, e ele está sempre tomando a iniciativa de fazer algo diferente. E de acordo com o que você está falando, eu estou observando, então é deixar muito claro também que quando você pensa em empreendedorismo, você só não pensa no lucrar, no dinheiro. Vai muito mais além, né, Clarice? Sim, e aí eu vou fazer um contraponto. O empreendedor brasileiro, às vezes ele fica com medo de falar que ele está ganhando dinheiro. Então, assim, a gente fala, ah, eu sou empreendedor, né? Ou então eu sempre digo assim, eu sou empresário. Não diga que você é empresário. E faça um negócio para ganhar dinheiro. Eu cometi esse erro no começo, né? Quando eu comecei, por ser um negócio social, a gente pensava assim, não, eu vou trabalhar e vai ser tudo filantropia. A gente estava até conversando nos bastidores. Não é filantropia, você não vai fazer nada de graça. Você tem que ter lucro, o seu negócio tem que se sustentar e sustentar você. Senão, não tem sentido ter um negócio. E o brasileiro, às vezes, ele fica meio desconfortável em falar que ele está ganhando dinheiro com o negócio, mas muito pelo contrário. O empreendedor hoje, ele tanto ganha dinheiro como ele gera impacto. E quando eu estou falando de impacto, é impacto social, impacto econômico, impacto no meio ambiente. Então, ele impacta a própria vida, a qualidade de vida dele. Então, empreender apenas por lucro, para ter receita, ele não vai se sustentar, porque um dia ele vai ficar sobrecarregado e vai desistir. Por que que muita gente desiste? A gente teve um boom das startups aqui no Amazonas. Agora está dando uma queda. Quem é da comunidade sabe o que eu estou falando. De repente, todo mundo queria montar startup. Agora você já ouve falar bem menos disso. Já estão migrando para outras áreas. Porque às vezes a pessoa que empreende é por moda. Porque acha que fulano está ganhando dinheiro com paletas mexicanas, que teve um boom uma época aqui. Está todo mundo ganhando dinheiro, vou fazer isso para ganhar dinheiro. Mas não é por isso. Essa não tem que ser a principal motivação. Então, é importante que quem vai empreender, a pessoa conheça do negócio e conheça a si mesmo, para não se frustrar e não virar estatística de empresa que fechou depois de 2 anos. Clarice, eu trouxe aqui 2 jovens para você conhecer. E a gente vai conhecer um pouquinho da história deles, porque eu achei muito interessante. Eles são muito novos. Khalil, 19 anos, né, Khalil? E o Asaf, 17? 17, exatamente. Olha só, são muito jovens. E assim, conversando com eles, a gente nota exatamente todas essas pontuações que você fez. Khalil, quando é que despertou o empreendedorismo, a vontade de ser dono do teu próprio negócio? Como foi que isso nasceu? Bom, desde pequeno meu pai teve fábrica, então eu sempre tive presente lá desde criança. Depois da escola eu tinha 2 opções, ou ia para minha casa, a casa da minha avó, ou ia para a fábrica. Então eu sempre escolhi ir para a fábrica com ele. Ele ficava lá, ficava observando o jeito que ele trabalhava, o jeito que ele tomava as decisões e fazia o grupo dele se alavancar. Porque eu acho assim, o empreendedorismo está muito ligado ao mercado de vendas. Se você é empreendedor, você vende um produto ou um serviço. Então, se você não vender, você não está empreendendo. Então, ele sempre tinha muitas sacadas para alavancar a empresa e tudo isso, eu ficava sempre observando. Isso me despertava a vontade de sempre, nos trabalhos de escola, ser o líder e querer sempre estar a parte da situação, auxiliando todo mundo a fazer um bom trabalho. E o teu pai também, ele é um empreendedor, ele é um empresário, não é? E isso te motiva? E ele, quando você chegou, falou assim, pai, nesse momento você terminou, né, o ensino médio. Sim. E aí também estava conversando com ele, ele falou assim, pai, eu não quero agora ir para uma universidade, eu quero montar o meu próprio negócio. Sim. Qual foi o impacto disso para o teu pai e para a tua família? Bom, ele já esperava, né? Porque desde a época de escola, eu tentava fugir um pouco do assunto e já reprovei também. Vou abrir aqui para vocês. É porque eu tentava sempre procurar jeitos de começar a trabalhar. Então, desde a época da escola, eu já tive brincadeiras de empreender. Eu inventava negócios com meus amigos, fazia comercialização de produtos, tanto da loja do meu pai antigamente, como outros que eu conseguia trazer de fora. E começar realmente a trabalhar, que eu digo, porque assim, eu nunca trabalhei como carteira assinada. Eu sempre chegava na empresa
e ficava no, naquele mercado autônomo. Eu produzia e ganhava pelo que eu produzia. Então, desde a época da escola, eu já trabalhei em duas situações. Uma que eu vendia caixa de isopor, numa fábrica chamada Prestige da Amazônia. Eu vendia as caixas de isopor e no final do mês eu tirava minha comissão. E depois eu parti para o mercado de corretagem de seguros. Eu vendia plano de saúde, seguro de casa e seguro de carro. Isso porque ele tem 19 anos, né? Uhum. Isso foi dos 17 aos 19. Quando chegou nos 19, que eu concluí o ensino médio, eu falei para pai, eu já tive minhas aulas, já aprendi a vender. Agora preciso montar meu negócio, porque eu tô atrasado. Porque a gente pode ver na internet e nas redes sociais que tem gente que tá muito mais à frente do que a gente. Asafi, você sim. Também é amigo isso, do Calil, sim. De escola, uhum. É isso, né? E você também tem esse potencial, você trabalha com vendas também já tem um tempinho, quando é que você começou? Sim, então, desde cedo também, meu pai também é empresário, ele tem uma agência. E quase a mesma história do Calil, quando tem essa pega na escola para voltar para casa, sempre passa na empresa, né? Então, a gente pega esse fluxo, a gente pega essa mente do pai e a gente pega esse jeito e essa vontade de empreender. Então, com 15 anos foi quando eu decidi, não, eu quero abrir meu negócio, eu quero ter meus negócios, eu quero ter empresa. E sim, eu trabalho hoje, porque assim, todo empresário bem-sucedido hoje, que se for ver no mercado grande, bilionário, empresas gigantes, todos eles começaram com a venda, certo? Então, a venda direta, ela é sensacional, uma escola para empresário mesmo, entendeu? Então, você passou um tempo trabalhando vendendo algum produto, sim, não é sim, isso? Sim. E acho que foi você mesmo que disse que você chegou aí a um topo dos melhores vendedores dessa empresa, foi isso? Sim, sim. Então, tem a empresa, ela tem uma meta, certo? Todo mês ela tem uma certa numeração que você pode bater e consequentemente, se batendo isso consecutivamente no, em meses, você ganha um certo patamar, certo? Então, na minha empresa hoje, eu trabalho com segmento e eu consegui bater essa meta e eu fui bastante reconhecido, certo? Clarissa, qual é essa relação? Assim, os dois, eles, né, eles foram justamente, inicialmente, com as vendas. Tiveram os dois também o exemplo de pais, né? Normalmente, antigamente, a gente via, meu pai é médico, eu vou ser médico. E o caso deles, né, os pais empreendedores, empresários, e eles também tiveram esse estímulo, sim, sim. Né? E qual, então, essa relação também que a gente faz entre venda e o empreendedorismo? De você chegar de apenas um, né, um vendedor que vai crescendo, que vai buscando experiências como eles, até chegar a meta de ser um empreendedor e abrir o próprio negócio. E aí a gente vai falar de duas coisas. Uma, a questão do perfil em casa, o exemplo em casa, que acaba influenciando. Isso é um perfil de empreendedor, e o que não quer dizer que aquela pessoa que não tem um exemplo dentro de casa de empreendedor não vai empreender também. De repente, o jovem que está nos assistindo, mas a minha família é super tradicional, mas eu quero empreender. Eu vou deixar de empreender porque eu não tenho exemplo. Não é bem isso, de novo, como nós falamos. É buscar as ferramentas e as alternativas para começar o próprio negócio. Agora sim, realmente, o empreendedor, ele tem que ser um vendedor. O tempo todo ele está vendendo. Ele vende uma imagem desde a roupa que ele está usando na hora de se apresentar para um cliente, o discurso que ele está falando. E eu conheço muitos jovens, como eu faço consultoria de começo de carreira empreendedora, chegam comigo assim, Clarice, eu quero começar a empreender, mas eu não quero falar com ninguém, eu não gosto de falar em público. Eu digo, você vai ter que treinar, vai ter que perder o medo. Porque o primeiro vendedor da empresa, seja ela de garagem, seja ela multimilionária, é o dono. É o dono que vai vender, que vai convencer fornecedor, que vai convencer cliente, que vai convencer parceiro. Então, assim, o empreendedor, ele é vendedor. E aí a gente vai falar de técnicas de venda que você pode aprender a fazer, a oratória para perder o medo, para ganhar desenvoltura, para falar. Eu sou um pouco, de vez em quando eu engato, né? Mas a minha oratória nunca foi assim tão boa. Então, às vezes, a gente tem que treinar para poder fazer essa venda acontecer. Então, é procurar as qualificações para isso. Agora, uma coisa que eu quero ressaltar. O empreendedor, ele é um solucionador de problemas. Aquele que se preocupa em solucionar problemas, ele sempre vai ter clientela para comprar. Lógico, eu solucionei um problema, mas eu não sei vender, ninguém vai saber que tu tem a solução. Então, solucione o problema e venda, que aí você começa a desenvolver seu negócio. E vocês, meninos, vocês se encaixam bem. Oratória eles têm. Uhum.
se apresentam muito bem, né? Vocês são os solucionadores de problemas aí. É, eu sei que hoje vocês já têm uma meta, vocês já têm uma ideia na cabeça, que em breve, assim, ainda é um pouquinho, né, está sendo estudado, mas ele já tem, não é isso? Isso. É, como é que vocês estão trabalhando juntos, dois jovens, e como é que vocês estão aí traçando as metas futuras? Bom, primeiramente, a gente está realmente trazendo um projeto, vamos começar aqui em Manaus, e nós temos assim, como ela mesmo falou, a gente soluciona problemas. Então, onde a gente vê que tem um produto que você pode solucionar o problema de alguém, e não só de alguém, como de toda a sociedade, o empreendedor nato, ele na hora ele desperta um interesse por aquilo. Não só pela fonte de ganhos, como pela aquele, como posso dizer, que ele pode causar para a sociedade. Porque, como a gente disse, o empreendedor ele não fala que está ganhando dinheiro. Por quê? Muitas vezes acontece tudo muito rápido. Você trabalha duro e o dinheiro é só uma consequência do seu trabalho. Então, quando a gente desenvolve algo para atender toda, como podemos dizer assim, a população, a gente espera trabalhar muito duro a ponto de, quando a gente começa a ganhar, a gente nem perceber. Quando as pessoas veem vocês tão jovens, não é? E já iniciando o próprio negócio, como é que elas enxergam vocês? Vocês já estão sentindo na pele isso? Já. Asa, é muito engraçado, porque as pessoas, por exemplo, às vezes eu estou no meio de empresários grandes ou pessoas que já ganham bem mais que eu, aí eles, pô, cara, eu queria estar nessa carreira com a tua idade, então eu queria ter começado com a tua idade. Então a gente vê que a gente está no caminho certo, né? E uma das coisas que ela falou que é muito importante é... Eu sempre, desde criança, também ouvi que o cara que ele é bem-sucedido é aquele cara que resolve algum problema no mundo, certo? Então, quando a gente viu essa oportunidade, a gente caiu para cima, certo? Aí a gente trabalha a questão do marketing, a gente trabalha a questão do mercado. A gente pode só adiantar uma coisinha? É uma... O que que... Assim, não porque eles não querem ainda falar, porque é algo em andamento. Sim. Mas vocês estão trazendo uma tecnologia inovadora, sim, né? Isso a gente pode falar. Pode falar. Sim. O que que, então, que você pode falar, só para adiantar e para a Clarice entender também? Eu posso adiantar o seguinte. Qual é a visão mercadológica e social do brasileiro hoje em dia? Economizar. Tudo que ele puder estar economizando no final do mês, ele está fazendo. Porque, afinal de contas, tudo que você economiza vira dinheiro. Dinheiro é lucro. E todo mundo quer ter lucro no final do mês. Então, nós estamos trazendo uma tecnologia alemã para o mercado que vai solucionar problemas das casas. Com isso, fazendo as pessoas poupem um pouco de dinheiro. Algo que vai trazer economia nas contas no fim do mês. Né? Isso mesmo. Uma das nossas frases é: aumente o seu lucro, reduzindo o seu custo. Seu custo. Eles estão no caminho certo, Clarice? Estão no caminho certo. Tem muitos desafios, como todo jovem ou todo empreendedor, e não vou dizer que é só um mérito do jovem empreendedor, mas todo empreendedor no começo de carreira, ele enfrenta algumas dificuldades, como insegurança, às vezes, de saber qual é o próximo passo a dar. É preciso que eles se organizem, porque eles são jovens. Mesmo que eles tenham ali um suporte, de repente, de alguém da família ou não, eles não têm a responsabilidade de pagar a conta de uma casa, por exemplo. Eles não têm compromissos, não têm filhos, então eles conseguem se dedicar melhor ao negócio. Eles optaram por não fazer faculdade agora. Então, pelo que eu entendo, eles vão se dedicar somente ao negócio. Mesmo assim, eles precisam se organizar. Organizar o tempo, organizar as próprias finanças que vão entrar e o que vai sair, e gerir. Eles precisam de gestão. O maior erro do nosso empreendedorismo brasileiro é a falta de gestão. A pessoa não sabe se está tendo lucro ou prejuízo, quais são as próximas metas, elas não definem metas para serem batidas, e daí saber se ela está crescendo ou não. Então, eles precisam se organizar para poder crescer com sustentabilidade. E se eu puder até dar essa dica, é procurar um acompanhamento que dê esse suporte para vocês crescerem com sustentabilidade. Botando sempre o pé no chão, sempre com a humildade de saber, eu preciso aprender, eu vou crescer. Eles têm exemplos maravilhosos na família, aprender com esse feedback e se envolvam com outros empreendedores, de outras áreas, inclusive, para poder ter essa visão cada vez mais apurada. A dica está aí, ó, dica de uma pessoa expert no assunto. E olha só, gente, como a gente está falando em empreendedorismo, né, vocês vêm aí no ramo, né, das empresas, né, trazendo uma nova tecnologia, mas música também é empreendedorismo, né? Sim. E a gente tem aqui um
gênio da música, além de bonito, simpático, né? É o Lorenzo. É um prazer recebê-lo aqui mais uma vez, prazer, Lorenzo. Prazer é todo meu. Essa daqui é a Clarissa, nossa consultora em empreendedorismo. Eu também quero falar com a Vanessa, que é a mãe, né? Sim. É, Vanessa, a partir de que momento, né, você conseguiu... Lorenzo, a partir de que momento você... Não, eu quero cantar. Com quantos anos? Eu acho que foi uns 10 anos. Porque, assim, eu comecei muito novo, comecei com 6 anos nessa parte artística. Na verdade, tudo começou... O meu primeiro contato com a TV foi aos 2 anos. Eu fiz um comercial para uma drogaria daqui da região mesmo. E eu me apaixonei pelo teatro, primeiramente. Eu fui em busca, aos 4, 5 anos, de fazer uma escola de teatro, né? Só que eu era muito novo e eu ainda não era alfabetizado. Então, eu não pude entrar por conta dos textos, essas coisas. Aí, aos 6 anos, logo depois, eu comecei a fazer aula de violão. Eu faço até hoje. Um pouco depois, eu entrei no teatro. Também faço até hoje. E hoje em dia eu faço fono, com acompanhamento vocal, aula de canto, faço dança também. Ele tem uma veia artística, uhum, né? E para isso a Vanessa tá ali sempre juntinha, até porque ele é menor, tem 12, né? Ele tem 12 anos. Ele tem 12 anos. Você, a partir do momento que você viu que teu filho tinha todo esse dom, como é que você passou a gerir aí e a conduzir essa carreira e a conciliar entre o profissionalismo, né? A partir do momento que ele quis e isso foi acontecendo, e também tem escola, tem tudo isso. Como é que você faz, Vanessa? Então, devido ao Lorenzo ser uma criança, né, realmente o trabalho é árduo, né, com relação a conciliar os horários de escola, porque ele também faz inglês, né? Então, assim, ele tem uma agenda bem cronometrada durante a semana toda. Então, desde quando ele chegou, ele disse assim, mãe, desde muito pequeno, como ele acabou de dizer, né? Ele disse, o que que eu faço para trabalhar na televisão? O que que eu faço para aparecer na televisão? Né? E ele sempre gostou de escolher a roupinha dele, combinar o figurino, tudo isso. Então, assim, a gente começou a apoiar. Né? Diz assim, realmente esse menino parece que ele vai para o ramo artístico, apesar de nós não somos, como o exemplo dos rapazes que estão aqui, do ramo da música. Né? Nós somos de ramos totalmente diferentes. Mas ele já tinha isso nele desde pequeno. Então a gente apoia financeiramente, dando todo aquele suporte, né? Com profissionais qualificados, como ele falou, fono, uma professora de dança, professor de instrumento, faz aula de teatro. Então, assim, tudo que nós podemos fazer por ele, nós estamos fazendo, né, com relação a isso. E o resto, eu acho que é o talento dele que vai ser levado adiante, né? Tão novo assim, né, é importante, como ela está falando, gerir tudo isso e saber aí até que ponto ele pode conduzir, né, Clarissa? O papel do pai aí é muito, muito importante, né? Para isso existe até um ramo dentro do coach, que é o coach vocacional, onde o profissional ele faz o acompanhamento do jovem, seja estudante, até a partir do 8º ano ele já começa a fazer esse acompanhamento para a escolha da profissão, porque hoje as profissões mudaram, né? Hoje não são mais somente aquelas profissões tradicionais. Então, existe o blogueiro, antigamente era jogador de futebol e modelo, hoje a maioria dos jovens, eu quero ser artista, eu quero ser ator, eu quero ser músico, eu quero ser empresário. Então são novas profissões que estão surgindo como opção desde as crianças, elas começam a dizer. Então o pai precisa estar antenado nas qualidades do filho. Eu tenho até uma amiga que desenvolveu um aplicativo que através dos jogos a criança já consegue identificar ali qual é a aptidão profissional que ela vai ter. Que é o pessoal da Dream Kids, se você quiser também, eu faço logo mexendo deles aqui, porque o aplicativo é muito fantástico. Você consegue ali, a criança jogando, ela tem habilidade para música, então daí você já consegue direcionar a carreira, né, da criança para aquilo. E o interessante da história deles é que ela apoiou. É uma carreira difícil. A gente tem vários exemplos aí que é difícil ingressar na área da música e dar certo. Mas ela está acreditando, está apoiando e ele é jovem, ele vai testar, ele vai aprender, vai ter suas próprias experiências e tudo é válido. E Vanessa controla tudo, né, Vanessa? Sim. Tudo direitinho, tem que estar de olho. A gente está sempre de olho, porque ele ainda é muito, muito novo, né? Então, assim, a gente está sempre acompanhando para onde ele vai, ele recebe vários convites. E para onde ele vai, sempre está eu ou o pai ou ambos juntos, né?
Mas você não tem dúvida de que é a música que você quer, né? Não, não. Mas também tem que estudar, não tem pra onde correr. Sim, sim. Né? A minha rotina, né, é muito puxada, mas eu consigo conciliar tudo. Sim, eu tenho... A minha agenda é bem cronometrada, eu tenho tempo pra fazer tudo. Final de semana dá tempo de jogar uma bolinha também. É, mas, assim... Todo tempo livre que eu tiver, eu tô treinando, tô tocando violão, tô cantando. Meninos também estão tendo tempo aí nessa correria toda para dar uma paradinha, ir pro cinema, dar uma namoradinha, né? Uma academia. Dá tempo, é importante também, né? Não tem como queimar as etapas, uhum. Porque senão acaba que a experiência deixa de ser prazerosa para ser totalmente desgastante e frustrante. Você tem que conciliar, por isso que eu falei, a organização do tempo, a organização da vida, para poder dar conta de tudo. Eu quero agradecer. Estão fazendo, né, meninos? Estamos, sim. Por favor, né? senão vai levar o puxão de orelha aqui da Clarinha, da gente. A gente vai ficar aqui na torcida, as novidades, traz aqui para o meio-dia para a gente acompanhar. Se você abrir espaço para a gente traz tudo. O espaço já está aberto. Ai, ótimo. Sem sombra de dúvidas. Eu adorei conhecê-los. Thalil já conhecia a Azafi. Prazer, foi um prazer também. Prazer. Muito obrigado por estar no seu programa. Muito obrigada. Clarissa, contatos mais uma vez. Quem quer empreender, quem está começando a empreender, que precisa de uma ajuda, nosso site é meuup.com.br, nosso Instagram é clarissamelo.br. E o nosso projeto continua. Continua, firme e forte. Firme e forte, em breve você vai acompanhar aqui, como a gente já está falando, a própria Clarissa já disse, ela começa e ela acompanha os novos empreendedores desde o início, e a gente tem uma empreendedora que já foi sorteada e você vai acompanhar esse quadro todo especial aqui, né, no meio-dia em revista. E agora a gente vai dar um tempo aqui na nossa conversa e vai curtir o som do Lorenzo Fortes com a mamãe aí do lado, né? Vamos lá? Agora. Olha a responsabilidade. Meu violão, um copo, uma cerveja, um uísque e um cigarro. Eu não tô nada bem, vi minha ex beijando outro dentro do carro. Não sei por que me ligou com saudade, chorando, carente, implorando, querendo voltar. Eu não fiquei com ninguém, esperando, confiei demais. Me enganei de novo, quebrei a cara. Mais uma vez eu tomei porre por você. Mais uma vez o meu coração deu PT. A culpa é sua se eu tô aqui jogado no meio da rua. Me deixa aqui sofrendo, eu não quero ajuda. Eu fui tão inocente por acreditar que ainda me amava e agora fala. Que droga de amor é esse que senti? Hoje eu sou o quê? Hoje eu sou passado pra você. E agora eu converso um pouquinho mais com o nosso menino prodígio, Lorenzo. Olha, você começou cedo, né? Sim. A tua veia artística já... Na verdade, ela que te escolheu, né? Não foi nem você que escolheu. Você já nasceu com esse DNA, né, Graças Lorenzo? A Deus. É, eu agradeço muito todos os dias por ter nascido com esse dom, né? É, e é isso que eu quero pra minha vida, então eu venho treinando cada vez mais. Recebo muito apoio dos meus amigos, principalmente da minha família, me apoia bastante.
como que é na escola? É a segunda vez que você vem aqui no meio-dia. Conta como foi a repercussão da primeira vez. O pessoal curtiu? Curtiu bastante. É. Eu saí daqui, eu postei vários snapgrams, um monte de gente chamou no direct, falando assim, eu te assisti, foi show e tal. Teus amigos na escola são fãs, os professores. Sim, sim. Os professores sabem que eu canto também. Uhum. Aproveitar, mandar um beijo para todos os alunos e os meus professores do Latenso, que é minha escola. E assim, você me falou que dança, sim. Você atua, você canta, né? Tem mais alguma coisinha que você não falou ainda? Escreve, daqui a pouco já tá compondo música. Você já compõe? Eu tô compondo umas, só que assim, eu ainda não terminei. Uhum. Tô no processo ainda. Então eu te pergunto, se você tivesse que escolher entre todas essas artes, seria a música? Sim, seria. Sem sombra de dúvida. Na verdade, eu tô fazendo essas outras coisas porque eu gosto muito do meio artístico. Dança pra me soltar mais, desenvoltura no palco, atuação também. Talvez um musical tipo Broadway, já pensou? Pô, né? Seria... Contando aí a história do Lorenzo, quando você estiver maior, a gente aposta em você. Obrigado. E sempre foi o gosto pelo sertanejo? Por que você se inspirou em quem? Foi alguém do teu convívio ou artistas que você vê? Eu, na verdade, essa história de sertanejo começou quando a nossa família fez uma viagem para Goiânia, Goiás. Lá é a terra do sertanejo, né? Então, para todo canto que a gente ia, era sertanejo aqui, sertanejo lá. Então, não tinha para onde correr. Eu voltei para cá, para Manaus, e eu comecei a ouvir, comecei a tocar. E eu falei para minha mãe, mãe, eu gostei de sertanejo... Eu pedi para ela comprar alguns DVDs para mim. E de lá para cá, a minha paixão só foi aumentando. As assim, suas inspirações? Eu me inspiro bastante no Gustavo Lima e Israel Novaes, que foram os que eu ouvia bastante no começo. Agora eu gosto demais do Henrique Juliano, Matheus Cauã, Luan Santana, Wesley Safadão. E como é que tá aí? Você já tá fazendo show ou ainda não pode por causa da idade? Como é que tá? Não. Eu tô fazendo alguns, sim. Já pode? Se você vai Vanessa junto, já pode? Posso, minha mãe sempre acompanha. Então tá tranquilo. Sim, sim. Então a gente pode aí dizer pro telespectador que tem espaço na agenda para show? Pode. Pode? E como é que a gente faz para entrar em contato? É com a Vanessa, com a mamãe, com a assessora? O número é... 981-737373. Passando aí na telinha, certinho. E quem quiser, pode chamar lá nas minhas redes sociais também, no direct do Instagram. Lorenzo Fortes. Vai estar aí embaixo, eu acho. Tá aí, tá passando, né? Instagram Lorenzo Fortes. Sim, eu vou responder lá. Lorenzo Fortes. E nome bonito. Já falei que se eu tivesse um filho ia ser Lorenzo, né? Faz jus ao nome. Você sabe que a gente é apaixonado por você aqui. Eu que sou por vocês. Esse programa é maravilhoso. A Rafa, a produtora, já fica ali. Vanessa, somos todas apaixonadas pelo seu filho, viu? E a equipe do Meio de Produção é tudo de mulher, assim, já adotamos todo, né? Somos tias, né? Já tem um monte de tia apaixonada por você e na torcida aí, para que seja sucesso total. E quando você estiver por aí, não vai esquecer aqui do meio-dia da gente, não. Claro, quando estiver famoso por aí, não vai esquecer a gente aqui, tá bom? Pode deixar. A gente tem um carinho muito especial. Eu vou dar um tchau e você termina com música, tá? Toquei. Beijo para você no coração, a gente vai ficando aqui, mas amanhã é aquele dia, sexta do Giro Cultural, e eu tenho tanta coisa para te contar, tem presença de uma diva maravilhosa, só que é segredo, porque você vai ver amanhã, 12:30. Beijo, até lá, Lorenzo Fortes canta pra gente. Essa música é a minha querida Aline Vindá pediu, tá pedindo há um tempão já para eu cantar, então eu vou cantar essa em homenagem a ela. Meu amor, essa é a última oração pra salvar meu coração. Coração não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu.